Fernandinho já é o primeiro colocado, vem Kaique Miranda, vem pela segunda, na terceira vem o Facina, vamos ver, não está definido ainda não, vamos ver, olha só que busca, olha a busca do Kaique para cima do Igor, Igor, Kaique, Igor, Facina, Kaique, Igor, Facina, Igor Martins Ferreira! Beleza, DJ, vamos arrumar o som lá agora pra lá. Mas vamos desligar o som aqui.